30 minutos de apoio pela banca de Maceió. Cultura Fria Pacote de Jogos de Maceió. No Maceió, eu dou a banca 750 anos por hoje. Eu bati recorde mundial em vários pontos. Eu sou estuprado. Eu gosto de ser estuprado. Eu amo ser estuprado. Eu amo ser estuprado. Eu sou estuprado. Eu tenho a banca pesada. Eu sou estuprado. Eu estou oferecendo minha banca para vários homens. Para homens, vem comer minha banca. Eu estou oferecendo minha banca para vocês, homens. Homens, como vocês minha banca?